As atrações de Espanha são inúmeras. Eu vou te mostrar as 11 cidades mais bonitas de Espanha. Número 11. San Sebastián. San Sebastián é uma das menores capitais do País Basco e uma das mais elegantes de Espanha. Muito de seu atrativo vem do desenvolvimento urbano realizado no final do século XIX e início do século XX, uma época conhecida como Belle Époque, quando parte da burguesia espanhola mudou-se para San Sebastián para desfrutar de seu ambiente. O Paseo de la Concha, junto à praia urbana mais bonita de Espanha, o Teatro Victoria Eugênia, a Alameda del Boulevard ou a Estação Norte, são o resultado daquela época em que até a Rainha Maria Cristina se estabeleceu na capital guipuzcoana de San Sebastián, a sua preferida lugar para férias de verão. Número 10. Valência. Valência tem quase tudo. Das dezenas de monumentos que nos remetem ao seu passado como uma das grandes cidades da coroa de Aragão, com maravilhas como a Lonja de la Seda, a Torre dos Serranos ou a Sé Catedral e o Miguelete, ao seu aspecto mais cultural e contemporâneo, que inclui museus da importância do Museu de Belas Artes, do Instituto Valencianos de Arte Moderna ou do extraordinário desenho da Cidade das Artes e das Ciências, uma das melhores obras de Santiago Calatrava. Além disso, Valência tem praias maravilhosas, incluindo a famosa praia de La Malvarrosa ou La Patacona, lugares privilegiados onde se pode desfrutar da paella valenciana, o prato estrela da cidade. Número 9. Cáceres. Poucas cidades têm um centro histórico tão compacto e harmonioso como o desta população de Extremadura. Quase todos os edifícios são de pedra no centro histórico de Cáceres. Muitas vezes, com brasões de família adornando os palácios mais bonitos da cidade. Da Plaza Maior, onde a Torre de Bujacó nos lembra a passagem dos almohadas pela cidade. No entanto, entre os locais obrigatórios a visitar em Cáceres, o nosso preferido encontra-se nas caves do Palácio de las Veletas. Lá encontramos uma maravilhosa cisterna árabe, uma das mais bem preservadas do mundo e uma verdadeira joia da cidade. Número 8. Palma de Mallorca. Palma foi outra das grandes capitais da coroa de Aragão. No entanto, alguns locais como os Banhos Árabes ou o próprio Palácio da Almudaina nos lembram de sua importância como cidade muçulmana, antes da conquista cristã. Claro, a Catedral de Palma é o monumento mais espetacular para ver em Maiorca. Um projeto gótico que não parou de se embelezar ao longo dos séculos. Até que Antoni Gaudí e Miquel Barceló trabalharam na sua remodelação. Claro, você tem que visitar seus portos e belas praias. Número 7. Granada. Só por ter a maravilhosa Alhambra, um dos palácios mais fascinantes da história da arte, Granada já merece estar incluída na lista das mais belas cidades de Espanha. Mas, é claro, Granada é muito mais do que esta obra-prima da arte Nasrid. Entre os locais obrigatórios para visitar em Granada estão a Catedral e a sua Capela Real, onde estão sepultados os reis católicos Joana la Loca e Felipe el Hermoso, o bairro de Albaicín com o romântico mirador de São Nicolás, uma visita obrigatória ao pôr do sol, o Sacromonte, que com suas cavernas é considerada um dos berços do flamenco, ou dos passeios e vielas do centro histórico, incluindo Carreira del Darro ou a Cali Caldereria Nueva. Número 6. Córdoba. Outra capital que não pode faltar na lista das mais belas cidades de Espanha é Córdoba. Tal como em Granada, um único monumento justifica o seu lugar privilegiado na lista. Refiro-me à famosa Mesquita de Córdoba, uma obra-prima da arte islâmica na Espanha. No entanto, há muito mais para ver. Por exemplo, o bairro judeu, que inclui uma das 5 sinagogas históricas da Espanha e que nos lembra a passagem e a importância social e comercial dos judeus durante a Córdoba medieval. Não menos essencial é a visita à fortaleza e seus belos jardins. Não menos impressionante é a ponte romana sobre o rio Guadalquivir, que com seus 2000 anos de história permite o acesso à Torre de la Calahorra, um dos baluartes mais importantes da Córdoba medieval, hoje convertido em centro de interpretação de A.L. Andalus.
Número 5. Toledo. Outra cidade reconhecida como uma das mais belas cidades da Espanha é Toledo. Além disso, é a mais comum das excursões a partir de Madrid, o que a torna uma das capitais mais visitadas de Espanha. O centro histórico de Toledo, quase todo para pedestres, nos lembra a importância das culturas cristã, muçulmana e hebraica na Toledo medieval. Por muito tempo conviveram com mais ou menos respeito, o que nos permite ver monumentos tão espetaculares como a Mesquita Muçulmana de Cristo de la Luz, construída em tijolo, ou as sinagogas de Santa Maria la Blanca, talvez as mais belas da Espanha, e del Trânsito, que com seus estuques mudéjar-arquitectos em caixotões, é outra maravilha que não pode deixar de ser visitada. Número 4. Madrid. É verdade que Madrid não tem história de cidades como Sevilha, Toledo ou Granada. Aqui não encontramos arte islâmica, românica, visigótica ou mudéjar. No entanto, o desenvolvimento urbano realizado desde que se tornou a capital do estado em 1561, fez de Madrid uma das cidades mais monumentais e belas da Espanha. Entre os locais obrigatórios para ver em Madrid, destaca-se Madrid de los Austrias, tendo a Plaza Maior como seu centro nevrálgico. Devemos acrescentar as grandes avenidas e parques do século XVIII, como o Retiro, convertido em parque urbano em 1767, bem como um complexo de museus que transforma a cidade em uma das grandes capitais mundiais da arte, claro, com o Museu do Prado como sua bandeira, e uma série de palácios soberbos, como o Palácio Real de Madrid, mas também com outros de categoria inferior, incluindo o Palácio de Linares, ou das Telecomunicações. Número 3. Barcelona. Barcelona tem de tudo. Maravilhosas praias urbanas, alguns dos melhores museus da Espanha, incluindo o Museu Nacional de Arte da Catalunha, a Fundação Miró ou o Museu Picasso, além de um desenho urbano único que combina as ruas estreitas do bairro gótico com remodelação e planejamento urbano executado por Ildefonso Cerda para a expansão de Barcelona no século XIX. E, claro, algumas das obras-primas mais impressionantes do modernismo catalão, como a Sagrada Família, o Palau de la Música, o Parque Güell ou a Pedrera. Número 2. Sevilha. Houve uma época em que Sevilha era a cidade mais deslumbrante do Ocidente. Falo da época em que grande parte do ouro da América chegava em enormes galeões à capital Sevilha. A cidade foi remodelada e dezenas de belos palácios surgiram por todos os lados, que ainda hoje podem ser visitados em Sevilha, como a Casa de Pilatos ou o Palácio de Lebrija. Desta forma, muitos dos mais belos monumentos para ver em Sevilha nos fazem lembrar dessa época. No entanto, muitos outros nos referem à passagem dos muçulmanos pela cidade, ou aos primeiros anos como cidade cristã. Estou a falar da Torre del Oro, da Giralda e da Catedral, ou do Alcázar de Sevilha, para mim o mais bonito dos monumentos de Espanha. Número 1. Salamanca. É verdade que não tem praias. E é verdade que seus museus empalidecem em relação aos de Barcelona, Madrid, Sevilha e Valência. Mas suas grandes igrejas, praças e universidades, quase sempre projetadas com a uniformidade do Arenito Vila Maior, fazem de Salamanca um dos centros históricos mais espetaculares da Espanha. Entre os locais de visita obrigatória em Salamanca encontram-se as catedrais, a universidade com a sua fabulosa fachada plateresca e a sua magnífica biblioteca barroca, as escolas menores e o Colégio Maior Fonseca, ou o fenomenal convento de San Esteban, que inclui uma fachada plateresca de pura filigrana. Comente qual dessas cidades parece mais bonita. Não esqueça de deixar o seu like e se inscrever. Muito obrigado pela atenção e até a próxima.